E que Deus nos conceda uma quinta-feira abençoada e que a paz que excede todo entendimento seja sobre as nossas vidas. Amém? Meus irmãos, nós estamos diante de um novo dia, diante de um novo amanhecer e, como sempre, eu venho recomendar, nunca comecem o dia sem antes falar com Deus. A oração, ela é a chave da vitória, a chave do sucesso. A oração é a chave que abre as portas certas e fecha as portas erradas. Eu sei que é um momento de correrias, você tem os seus compromissos, eu também tenho os meus. Não podemos chegar atrasado, mas também devemos tomar todo o cuidado nesse momento tão importante do dia. Nunca saiam de casa sem antes orar. Amém? Nem que seja a preciosa, simples e poderosa oração do Pai Nosso, mas sempre façam as suas orações em todo momento, em todo o tempo. Amém? Vamos falar com Deus? E se você não tem deixado o seu nome nos comentários, façam. Ainda hoje quero atualizar este caderno de oração e incluir o teu nome, o nome da tua família, o nome da tua parentela, o nome da tua vizinhança, o nome do pessoal do teu trabalho. Irmãos, eu creio no poder da oração. Amém? Vamos orar? Vocês que podem estar fechando os seus olhos, assim o façam. Eu bem sei que é um momento tenso mesmo. Eu moro de frente a um ponto de ônibus, então o ônibus passa indo, passa voltando. Eu vejo a troca de pessoal, antes de começar a gravar, quando a gravação é concluída, eu vejo que o pessoal já mudou. E assim que Deus possa guardar todos, em nome do Senhor Jesus Cristo. Salmo 37, verso 5 diz assim: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Pai, nesse momento o teu povo, os meus irmãos, Senhor, talvez no momento em que estão fazendo a bolsa, a mochila, Senhor, talvez no processo de amarrar o calçado, de terminar de se vestir, Senhor, talvez esta pessoa esteja agora em espírito de oração. Senhor, nem todo mundo consegue dobrar os joelhos, nem todo mundo consegue ter aqueles 10 minutinhos devido ao seu compromisso, meu Pai. O meu intuito aqui, Senhor, é de somar. O meu intuito aqui, Senhor, é de apoiar. É de te pedir, Senhor, pela segurança. Senhor, essas pessoas têm um compromisso. Algumas estão a caminho do trabalho, outras a caminho de compromissos médicos, outras a caminho de compromisso acadêmico e outras, ó Pai, indo buscar se recolocarem no mercado de trabalho. Pai, todos os dias a televisão diz a mesma coisa, que a violência está aumentando, que o latrocínio está aumentando, que acidentes, Senhor, e teve vítimas fatais. Mas estas pessoas, Senhor, que estão agora nesse preparativo para sair, ou até mesmo já estão na rua, são os meus irmãos e as minhas irmãs. E eu peço a Ti, Senhor, guarda a todos do mal. Guarda, meu Pai, dos acidentes. Guarda, meu Pai, da violência. Que todos possam chegar bem, cada um em seu destino. Aos que vão trabalhar, que o Senhor possa guardar e conceder um dia de trabalho abençoado. Aos que vão passar pelo médico, meu Pai, Senhor, aos que vão fazer um exame médico, meu Senhor, Pai, eu creio que Tu és o Deus da cura, meu Pai. Senhor, dá saúde aos meus irmãos, guarde a todos, aos que têm questões acadêmicas, meu Pai,
que o Senhor também possa guardar, são professores, são alunos, que tudo possa correr bem, Senhor, nesse trajeto de casa até essa escola, de casa, Senhor, até esse ambiente, meu Pai, meu Deus, meu Pai. Há irmãos, Senhor, que no dia de hoje estão orando pela porta aberta. Senhor, não deixa o dia terminar e estas pessoas terminarem sem a sua resposta. Pai, eu creio que o meu Deus responde às nossas orações, que hoje seja um dia de portas abertas. Pai, que o teu precioso nome possa ser glorificado sobre cada uma dessas vidas. Senhor, todos os dias eu tenho segurado este caderno de oração. Todos os dias eu tenho clamado pela tua graça, clamado, ó Pai, pelo teu mover. Senhor, eu tenho orado por milagres, que hoje seja um dia de milagres, em nome do Senhor Jesus. Senhor, visite cada um dos meus irmãos, da força, da graça, da sabedoria, e que tudo possa correr bem sobre as nossas vidas. É o que eu te peço nesta manhã, em nome do Senhor Jesus. Amém? E que Deus possa guardar sim a vossa saída, guardar a vossa estadia fora, que tudo possa correr bem. E antes de terminarmos este momento aqui, eu quero te convidar a um ato de fé, a um ato profético, a estar juntamente comigo invocando as bênçãos do Senhor sobre a tua vida, sobre o dia de hoje. Amém? Que o dia de hoje, diga o nome do dia, a nossa quinta-feira, já está sendo um dia de muitas bênçãos, um dia de respostas, um dia de portas abertas, um dia de conquistas e vitórias, um dia de curas, libertações, transformações, renovo e algo novo que só Deus pode nos conceder. Eu, Pastor Wellington, estou tomando posse de uma quinta-feira abençoada em o nome do Senhor Jesus. Amém? Diga o seu nome e diga que está tomando posse de uma quinta-feira abençoada em o nome do Senhor Jesus. Que Deus possa guardar sim a vossa saída, que tudo possa correr bem e creia que a oração é a chave que abre as portas certas e também fecha as portas erradas. Que haja paz em vossos corações. Paz.